E aí, pessoal, tranquilo? Ó, essa aqui é a NC750. Eu comprei para ela dois baús laterais Givi. E eu já tinha esse baú traseiro aqui, certo? Só que os baús vieram com a chave própria deles, que é uma chave só. Cada um veio com duas cópias, então eu tenho quatro. Mas além disso, veio esse tamborzinho aqui, o cilindrozinho, com uma chave extra, exatamente para colocar nesse aqui. Então eu vou fazer aqui o processo de substituição, certo? Como esse aqui é o 45 litros, eu coloquei um forro nele aqui, então vou dar uma pausa para tirar o forro e gravar o processo de substituição do cilindro da chave. O processo é para ser bastante simples, que tem um parafuso aqui e um outro parafuso aqui. Então nós vamos soltar aqui os parafusos e ele deve soltar lá a parte da frente que tem o cilindro. Aqui um. Vamos lá soltar o outro. Beleza. Soltei os dois parafusos e essa parte inteira soltou. Como eu nunca fiz isso, pode ser que caia alguma peça aqui e a gente depois descobre. Não, mas saiu aqui inteiro, ó. Saiu o botão. O cilindro tá aqui atrás. Junto com o cilindro que eles mandaram, não sei se dá pra ver aí, bem aqui tem um grampo segurando aqui o cilindro. Então eu espero que seja só substituir, soltar aqui esse grampo, substituir o cilindro, bota outro cilindro novo e prende com o grampo de novo, né? Vamos ver aqui. Agora vamos soltar aqui o grampo, né? Soltar com cuidado, vendo aqui o movimento como é que é. Tentar primeiro com esse alicate de ponta. Porque tirando o grampo, eles trouxeram outro aqui, ó. Veio junto da embalagem esse outro grampinho. E aí a gente vai trocar o cilindro inteiro. Tá o grampo novo. Pronto, eu soltei o grampo, mas eu estou segurando, fazendo uma pressão aqui para baixo, fazendo uma pinça aqui, porque se vocês prestarem atenção, bem aqui tem uma esfera, ó, e eu estou com medo dessa esfera sair voando. Então, eu estou tirando aqui o grampinho, certo? Vou tirar aqui o cilindro. Ver se ele sai. Empurrando, saiu. Empurrando. Saiu o outro cilindro aqui. Opa! E aí eu vou encaixar esse aqui no lugar do outro. Já encaixou. Já encaixou. A esfera continua no mesmo lugar. Eu vou só botar o branco novamente. Aqui. Dá pra ver aí, né? Essa chave ela tá magnetizada. Ela nem é, mas está. Nem é magnetizada, mas está magnetizada. Aconteceu o que eu temia. A esfera saiu, a esfera do dragão. Agora lá vai.
esfera no lugar. Uma observação importante, ó. Vocês estão vendo que tem uma guia de um lado e do outro. E essa guia, ela passa por dentro dessas duas, desses dois chanfrados aqui, de um lado e do outro. Certo? Então, quando você for passar a peça toda, completa, ela tem que entrar, essas guias tem que passar pelos dois chanfrados. Então, você bota nessa posição assim, ó, subindo e encaixando de baixo para cima. De forma que depois o botão vai ficar com essa chapinha dentro dele. Tem uma mola, certo? E vai ficar dentro dele. Então você sobe e lembra que o botão tem que encaixar lá. Pronto, aí fiz o processo inverso, né? Montando daquele jeito, ó, subindo. Botei os parafusos por dentro. E aí tá trocado. Trava aqui, tá travado. Só repetindo que agora eu vou poder usar a mesma chave para os três baús, os dois novos laterais e esse central traseiro.